Oi galera, tudo bom com vocês? Hoje eu sou a Brenda Moraes, bem-vindos ao canal Cabeloucos. Isso mesmo, gente, estou aqui hoje para mostrar a minha slime e a minha areia cinética. Também estou aqui com uma faca para poder cortar a areia cinética. Isso é bem satisfatório, bem Tumblr. E primeiro eu vou mostrar a minha slime. Então vamos lá. Ó, eu adoro ela. Gente, é uma slime butter. Pra quem não sabe, é uma slime butter, tá bom? Tá a febre agora aí, né, gente, no YouTube. Então eu vou mostrar pra você. Pera aí, eu vou fazer uma mágica, né, gente? Muito legal esse slime. Agora eu vou fazer uma mágica e vai aparecer a minha areia cinética. Uau! Então agora vamos cortá-la. Desculpe, gente, por causa que a qualidade da câmera do meu celular, né, gente? Porque eu não tenho câmera, então eu gravo com o celular mesmo. Então a qualidade não é igual à qualidade da câmera, né? A câmera é um pouco escura e também a qualidade não é das melhores, né? Mas é o que temos pra hoje, né? Então... Ai, gente, eu mexo um pouco com a minha areia, um pouco com a minha slime, porque é muito legal os dois. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado da minha slime, da minha areia cinética. Agora a minha slime é lilás, ó. E da minha areia cinética é um amarelo. Vamos ver, não sei, um amarelo pastel. Sei lá. Então, pessoal, um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijão.